Olha eu aqui me deliciando, tomando um bom cafezinho aqui na cafeteria da Nobel, com salgados maravilhosos, chocolates, doces e livros. Livros é cultura. E agora a Nobel está com o selo Nobel. Vem aqui na Nobel, procura os vendedores e fala assim, olha, eu quero saber quais são os livros que levam o selo Nobel. Levando o selo Nobel, você tem 30% de desconto no livro. E são vários temas, temas infantis, temas adultos. Dentro da Nobel, você encontra também o Centro Britânico de Idiomas. Você tem vários idiomas para você aprender. Inglês, espanhol, francês, italiano e alemão. Tanto para os pequenininhos, como para os grandões. Eu quero falar que dia 19 do 4, o Coelho da Páscoa vai estar presente na Nobel, distribuindo ovos de Páscoa para a garotada, isso o dia inteiro. E às 18 horas, nesse mesmo dia, vai ter uma palestra muito importante que vai falar sobre a ditadura. O nome da palestra, Anos de Chumbo em Guarulhos. Vai ser ministrada por Elton Soares de Oliveira, um grande historiador, Wellington Alves, jornalista da Folha Metropolitana, que é o nosso jornal aqui de Guarulhos, e Marcelo Seminaldo, vereador-presidente da Comissão da Verdade de Guarulhos. Vai ter depoimento do ex-prefeito de Guarulhos, Antônio Alfredo Nader, que sofreu com a ditadura em 1970. E você participando da palestra, você vai ganhar um certificado de participação. A entrada é simples, 1 quilo de alimento não perecível ou um gibi. Maiores informações, ligue aqui, ó, 4963-1733. Avenida Salgado Filho, 1453, é o endereço com estacionamento conveniado com o hipermercado Extra. Vem aqui, vem tomar um cafezinho na Nobel. Nobel, bons livros.